Aloha, amigos ligados aí no Brava Connection. Muito boa tarde nesse sabadão de muito sol por aqui. Bastante gente na areia. Mas antes de tudo, tá caminhando pela praia. Não se esqueça, pague o seu ingresso e ajude a retirar pelo menos 5 microlixos. E vamos assim ajudar a preservar as nossas praias para as próximas gerações. E se você acabar encontrando um animal marinho debilitado, morto e até mesmo descansando, entre em contato com o projeto de monitoramento de praias através do telefone 0800-642-3341. Não se esqueça de informar a praia e um ponto de referência para os nossos queridos biólogos irem até o local fazer o resgate desse animal e até mesmo preservar o local onde ele está. Nesse exato momento, Praia Brava quebra aí com séries de meio metrinho, com outras séries melhores. O vento ainda continua entrando no quadrante de Nordeste. A maré está no auge da cheia. Mas um ótimo dia de praia para todos vocês. Chegou na praia, peça sempre informação aos nossos queridos guarda-vidas. Não entre na bandeira vermelha, que é local não adequado para o banho. Em caso de emergência, procure o posto de atendimento mais próximo de você e ou ligue 193. Eu sou o Ravi Raimori, aqui diretamente das areias, da Praia Brava, atualizando para vocês o mundo das ondas. E lembrando, hoje o rolê cultural, teremos banda Surf Drill, isso mesmo, no Hike Brava. E a partir das 22 horas, teremos mais uma edição da Cosmopolita Hip Hop, isso mesmo, lá no At Home. Ingressos antecipados no ingresso nacional. Teremos edição também do Suíte Brava, lá na Praia do Rosa, no Quintal Butiá. Então fica a dica para todos do rolê cultural. Não deixe seu lixo na praia. Se beber, não dirija. Ravi Raimoade nas transmissões aqui do Brava Connection, a sua revista digital aqui de Santa Catarina. Vamos que vamos, galera! Yeah.